Oi, gente! Hoje nós estamos aqui no banheiro porque vocês vão me ver, ou melhor, ouvir, colocando e tirando coletores. Tem algumas pessoas que já fizeram esse tipo de vídeo por aí pela internet, eu já vi alguns. Eu sempre achei bem divertido e eu tenho aqui atrás o celular que vai. Eu vou colocar um cronômetro para a gente ver mais ou menos quanto tempo leva para colocar e tirar um coletor na real. Há muito tempo atrás, eu não sei se ainda tem, tinha um vídeo no YouTube de uma mulher colocando um coletor e dava para ver tudo, o vídeo bem assim, na cara mesmo, então não é para todo mundo. Ela colocava o coletor em pé com uma dobra em C, se eu não me engano. Talvez o vídeo ainda esteja no YouTube, eu não sei como, mas ele ficou anos no YouTube, apesar de não ser permitido esse tipo de vídeo. E enfim, se alguém tiver curiosidade, é um pouco difícil de achar, mas talvez ainda tenha. Óbvio que eu não tenho como gravar esse tipo de vídeo, senão eu vou ser expulsa do YouTube. Mas a gente vai ver mais ou menos o tempo que leva para colocar e para tirar um coletor. Bom, eu vou colocar um Meluna Classic G, depois eu vou tirar o Meluna Classic G e eu vou colocar o Luma Unique Mini, que é o coletor que eu vou usar hoje o dia todo. E esse aqui foi o coletor que eu dormi, então eu vou colocar e tirar só mesmo para esse vídeo. E depois eu vou colocar esse daqui. Eu escolhi o Meluna Classic porque ele é um dos coletores que leva um pouco mais de tempo para abrir em mim. Geralmente outros coletores eles abrem mais fácil e o Meluna, por ser de TPE, ele tem essas paredes emborrachadas que tendem a grudar uma na outra. Então ele é um coletor que é um pouquinho mais difícil de abrir em mim. Portanto, leva um pouco mais de tempo. Então eu achei que ele seria ótimo para esse experimento. O único coletor que talvez leve um pouquinho mais de tempo para abrir do que o Meluna Classic em mim seria um Meluna Soft ou um Flirt. Mas de qualquer jeito, no caso do Flirt, como ele tem as bordas mais finas do que as do Meluna, que são bem grossinhas, ele acaba, parece que tem mais espaço pro Flirt lá dentro, então acaba sendo, apesar dele ser um pouco mais mole, acaba sendo mais ou menos o mesmo tempo. A Meluna Soft é a mesma coisa, um pouquinho mais de tempo, mas quase a mesma coisa. Esse aqui é um Meluna Classic usado, então ele já tá bem molinho. Como a gente sabe, esses coletores vão ficando mais molinhos ao longo do tempo. Eu queria dizer que eu não vou incluir o Femicycle nesse experimento, porque senão vocês iam ficar com o cronômetro aqui, cronometrando 20 minutos até eu conseguir abrir aquela criatura que é super difícil de abrir em mim. Então, tirando o Femicycle, eu acho que o tempo maior mesmo seria para colocar um Meluna Classic, um Flirt ou um Meluna Soft, que é mais ou menos o mesmo tempo. Quanto ao Luma Unique Mini, eu acho que muita gente ainda tem curiosidade sobre esse coletor, e é um coletor que eu estou aprendendo ainda a usar e me adaptando, então eu levo um pouco mais de tempo para colocar ele. Para tirar, não. Para tirar, ele é muito fácil, meu colo é baixo, vocês sabem, então não tenho muita dificuldade de tirá-lo, bem rápido, mais rápido até do que tirar um coletor que pega vácuo. Mas para colocar ele e encaixar, eu ainda levo um pouco mais de tempo. Então, sem mais conversa, vamos lá. Primeiro eu vou colocar o Meluna Classic. A gente vai cronometrar aqui. Depois eu vou tirar o Meluna Classic. E depois eu vou colocar o Luma Unique Mini. Primeiro eu vou dobrar ele aqui com aquela nossa dobrinha meio diamante, que é a dobra que eu uso para colocar coletores molinhos. Então, vamos lá, vamos iniciar aqui. E eu vou colocar o coletor. Não sei se dá para ouvir o barulho. Pronto. 15 segundos. O coletor tá lá dentro. Eu não vou mostrar a minha outra mão, porque tem um pouquinho de sangue nela. Não sei se vai dar para ver. Enfim, 15 segundos, eu coloquei o coletor, abri e puxei para conferir se tinha vácuo.
Então, foi o processo todo, demorou 15 segundos. E agora a gente vai zerar aqui e a gente vai ver quanto tempo eu demoro para tirar o mesmo Beluna Classic que eu acabei de colocar. Vamos lá. Demorou menos ainda. Ele, não vou mostrar muito porque, óbvio, tem sangue, pouquinho de sangue nele. Tem gente que não gosta de ver. Eu vou deixar ele aqui do ladinho e depois eu vou lavá-lo, porque o barulho da água com certeza iria atrapalhar o vídeo. Então a gente viu que eu demorei menos tempo ainda para tirar do que para colocar, porque, claro, para tirar basicamente apertar, tirar o vácuo e puxar o coletor. Para colocar, você tem que. Eu tenho que abrir com o dedo, puxar ele para ver se pegou vácuo. Então, é um processo que demora 5 segundinhos a mais. Na verdade, foi um pouco menos de 9 segundos, mais ou menos uns 7 segundos, que foi os 2 segundos, foi o tempo que eu demorei para vir aqui e parar o timing. Então, vocês viram que é um processo bem rápido, às vezes até mais rápido do que colocar um absorvente. Então, vou zerar aqui de novo. E a gente vai partir para o Luma Unique Mini. Luma Unique é só dobrar assim, nessa posição, e colocar. Então vamos lá. Eu vou ter que trocar de mão, porque eu uso sempre a mão direita para colocar e tirar coletores. E ela no momento está sujinha. Mas vamos lá iniciar. Luma Unique Mini para mim é um pouco mais difícil de colocar, porque ele tem que ser posicionado atrás do osso pubiano. Ok. Como vocês viram, o coletor lá está lá dentro, minhas duas mãos estão aqui. E eu realmente demorei um pouquinho mais de tempo. Foram 25 segundos para colocar um Luma Unique Mini. Realmente eu demoro um pouco mais para colocar ele, eu já tinha sentido isso. Mas vocês podem ver que não são tempos super longos, não é uma coisa que vai te tomar um tempo da sua vida. Quando você pega a prática, a coisa se torna muito mais fácil e rápida. É isso, até o próximo vídeo.